Beleza? Thiagão na área, pessoal, para trazer mais um episódio aqui do modo carreira do FIFA 2019. Fechou? Pessoal, um episódio bem bacana aqui. Hoje traremos aqui o jogo contra o Crystal Palace e a decisão contra o Dinamo. Jogaremos contra um time mais fraco e que se matem os grandalhões, PSG e Bayern, por uma vaga. O Bayern eu acho que já garantiu ela, né? Mas tá bom, cara. O Bayern tá com 12, né? Tá complicado, velho. Mas tá bom. Pessoal, vamos embora. Vai ser assim. Hoje jogaremos com o time reserva contra o Crystal Palace só pra ver se nós garante. É hoje. Hoje saberemos se estaremos na próxima fase da Champions League ou se vamos ficar de fora e ir para a Euroleague. Hoje é o grande dia, o dia mais esperado. E, cara, já tá preocupante a nossa tabela da Premier League. São 14 jogos e estamos em último colocado. Então, mesmo com o time reserva, pelo menos um pontinho tem que vir, ok? O poderosíssimo Quad City. Ok, deixa eu me arrumar aqui, cara. Porque será um grande jogo. Será uma grande emoção pra essa partida. Beleza, pessoal? Vai começar o jogo fora de casa. O time é reserva. Bola em jogo. Começa a emoção. Tá valendo. Crystal Palace contra Card City. Uma grande emoção. Um grande jogo aqui pra vocês. Ligados. Vamos. Vamos pra uma grande partida. E um grande jogo, pessoal. Prepara o seu coração. Hoje, aqui, agora é um grande jogo, como eu acabei de falar. E o Reid tenta virar a bola. A bola tenta voltar pro Carvalho, mas voltou ali pro Reid. O Reid zagueiro do Crystal Palace. Não o Reid atacante do Card City. Ok? O Card City tem a pior defesa com 26 gols levados em apenas 14 partidas. Tá na hora. Tá na hora de reagir. O último colocado da Premier League e que está fazendo história na UCL tem que reagir aqui agora na Premier League. Já são 12 minutos de jogo. Um jogo difícil. E olha a chance do Crystal. Gol do Crystal. Do Crystal. Do Crystal Palace. Na cabeça aos 13 minutos. O Crystal Palace abre o placar. Golaço por todos os ângulos para você curtir, sem chances a Cláudio Bravo. Alan Carvalho tá achando ali o Connolly pra correr. A correria é boa, a correria de gente grande. Tocou pra trás, tocou pro Reid. É verdade que ele bota pra Reid. Pro gol. Reid, Reid. Tá meio parecido aí. Gol do Cartier. Por todos os ângulos para você curtir, Reid, o segundo gol dele na Premier League. Tá lá dentro, pessoal. Cara, com esse empate aos 37 do primeiro tempo ainda, é ir pra cima, com tudo no segundo tempo e tentar essa grande vitória com o time reserva, ok? O Reid empata a parada pro Card City contra o poderosíssimo Crystal Palace. Olha, belo toque pro Hernanes. É pênalti pro Card City. Pênalti sofrido por Hernanes. Hernanes sofreu o pênalti. Ok, pessoal, calma. 47 minutos e meio. Começa agora o segundo tempo e já podemos virar a partida. Estamos muito mal na Premier League. Lembrando que cai 3 clubes para a segunda divisão em cada ano na Liga. Vamos ver quem vai bater. Tem que ser o Paulo Henrique. É o Hernanes, cara. Hernanes na bola com fé no pé. Não tem como errar. Um foguete.
gol do Cartini! Hernanes, de virada, ele sofreu pênalti e falou: deixa comigo! Cara, bateu firme na direita. É uma bola defensável, difícil, mas defensável. Mas Hernanes, aos 48 minutos, faz o gol, pessoal. É ter calma agora na Premier League. Vamos conseguir uma vitória interessantíssimo. Uma vitória muito interessante mesmo, velho. E agora, cara, é ter calma. Ter calma mesmo, porque senão o Christian Palace vai empatar. E não é isso que eu quero deixar. Bola boa, Morrison. Olha a chegada do Reid, bota pra correr o Tardelli. A chance é boa do Connolly. Chance boa, chegada boa do Tardelli. Toque bom, isolou o Hernanes. Mas tá com créditos. Sofreu o pênalti e converteu fazendo gol. Então tá com créditos o Hernanes. 88, vai acabando o jogo. Olha a chegada do Reid. Belo toque pra Tardelli. Tardelli foi puxado. É falta nele. 90 minutos. Mais 3 no relógio, pessoal. Cara, a felicidade de conseguir 3 pontos importantíssimos. O time que está na zona, chegar a 13 pontos em 15 jogos já é uma grande melhora. Hernanes, Tardelli, olha a chegada boa. O Cuniga vai meter cruzamento. Tirou a defesa no rebote e bateu no Burg. Se passaram 4 minutos. O prometido pelo árbitro inglês eram 3. Vai ter escanteio. Bola lá na área com veneno. Chance. Bola do gol. Tirou. O juizão careca vai apitar a partida parada. Fim de papo. Com um poder de reação inacreditável. Christian Palace 1. Card City 2. Tá chegando a hora. Grupo G. Cada um dos 4 clubes tem 5 jogos. Bayern de Munique, 5 jogos, 4 vitórias, 1 derrota, que foi para o Card City. 13 gols marcados, 5 sofridos, 12 pontos. PSG, 3 vitórias, 2 derrotas, 9 gols marcados, 6 sofridos, 9 pontos. Card City, 3 vitórias, 5 jogos, 2 derrotas, 7 gols marcados, 6 sofridos. 7, 8, 9. PSG com uma sondagem de 3 gols. Card City com uma sondagem de 1 gol. É ir pra cima do Dinamo, o clube que perdeu até aqui então todas as partidas. E cara, não marcou sequer 1 gol nessa Champions League. Nenhum gol marcado, 12 sofridos. Cara, estamos muito perto. Muito perto mesmo. E eu tenho certeza que quem está acompanhando essa série está indicando para seus amigos, porque é uma série emocionante. Estamos fazendo o impossível, velho. Na base da raça, da superação, da vontade. E falta um jogo, contra o pior clube da Champions, para nós fazer história e desbancar PSG ou Bayern de Munique. A última partida termina aqui, agora, hoje, neste episódio. Dinamo Zagreb, Card City, velho, eu posso estar com cara de nervoso, bravo, mas é atenção. É também o... Cara, não tô encontrando a palavra certa nessa hora, não é o nervosismo que fala, é um receio, cara. De perder para um time que nem gol marcou nessa UCL. Com vocês, o último hino da UCL na fase de grupos. Card City nunca participou
da Champions ou da UEFA. E lógico, quando caiu pela primeira vez, lógico que tinha que ser na fase de grupos da morte. É card, velho. É card. Com vocês o hino da UEFA Champions League, efetuado com sucesso. Agora é ir pra cima, deixa eu arrumar minha cadeira aqui e eu e você vamos embora. Vamos embora porque vai ser poucas. Vai ser poucas e muita coletividade na quebrada, meu irmão. Já começamos bem, olha a chance boa. Renato Augusto tenta dar um chapéu. Não conseguiu. Começa a Champions League. Começa a última partida da fase de grupos. Tenta pegar a bola. Pegou o Júnior Urso. O Vermaelen consegue ali. Com então deu. É, chegou a hora do jogo. Olha, belo toque ali. A chance é boa. Bela chance do gol. Pegou o Viking. Rafael. O Dinamo quase marca o seu primeiro gol na Champions. Olha o Coentrão. O Pato vai tentar desviar lá de cabeça. Não deu. Tem que golear, velho. Mas o meu medo é de não conseguir esse feito. Se levasse o gol agora pro Dinamo, agora que já acabava mesmo pra nós. Olha o Coentrão. Tocou pra trás. Vai bater pro gol. E o primeiro lance de perigo do Card City foi com esse chute do Fábio Coentrão. Velho, se prepara, eu vou colocar até aqui o microfone mais pra cá. Porque eu não sei, talvez eu esteja gritando e depois sai muito grito, né, velho? Eu quero controlar minha emoção, mas não tem como porque a Champions League, o Coentrão já vem ali na marcação. Olha a chance do gol. Coentrão mostrou que já jogou em Real Madrid, em grandes clubes europeus. Olha a chance, Begovic, o monstro pegou essa bola lá no ângulo. O Dinamo tá sabendo sair jogar, tá sabendo gostar do jogo. Vermaelen, zagueiro de Barcelona, tira bem. Olha a chance ali, Douglas Luiz, é Champions League, rapaz. Rafael no rebote pra fora. É, cara, o Dinamo tá melhor nesse início de 30 minutos, eu tenho que ser sincero. Espero que esses 15 próximos minutos aí do primeiro tempo seja nosso. Olha a chegada do Renato Augusto, tocou, já tá em impedimento. Não sei se tava, entraria. Entrou. Uma bola entrou. Pelo menos já dá pra dar aquele receio no Dinamo, né? Mas tá aí, jogo difícil, jogo duro, jogo de Champions League nunca é fácil. E olha a chegada do Urso, tenta tocar, não foi bem o Urso. Consegue Douglas Luiz, é falta no time do Card City, é falta pro Card City. O Maglan já cobra, olha a chegada do Urso, belo toque, o Urso tentou. Outro toque mal, velho. A chance do Dinamo, olha a chegada boa, marcação, chega firme, Magalan, morou, Urso, Pato, Pato tenta sair jogando, olha a chegada do Allan Kardec, passou bem o Kardec, Júnior Urso pro Pato, correria boa do Pato, olha a chance do gol, Pato chegou, correu, bateu, pro gol. Alexandre Pato, você viu, né? Ele iria comemorar, o Thiago já dando aquele gritão, pega a bola e leva. Porque dependendo do resultado, se o PSG ganhar do Bayern, o PSG ainda classifica, porque tem mais gols. Então tem que golear, fazer 4, 5 gols contra o Dinamo. Eu espero que o PSG não saia com a vitória, mas o PSG tá jogando em casa, velho. Então com toda a cautela. Tá difícil também passar nessa fase de grupos. Estamos enfrentando o clube mais fácil, então tem que golear. Mas não é fácil para um time como o Card City, né? Tem poucos recursos também. Tem essas coisas. Mas eu não vou falar, lógico, que perde jogo, regrava, até ganhar e ganhar com bom resultado. Eu nunca fiz isso e nunca farei, cara. Eu sempre falo isso para deixar vocês aí em alerta. E o intervalo do jogo tem PSG 1, Bayern de Munique 1.
Isso mesmo. Velho, e aí? Vai dando empate e com isso o Cardiff vai ganhando ainda. Vai classificando, mas é na casa do PSG. Tudo indica se o PSG ganhar no segundo tempo. Eu vou transmitir aqui, vou mostrar pra vocês a reação, tudo. E vida que segue, nós foi gigante, velho. Nós está sendo gigante até aqui, tá bom? Não podemos passar sustos contra o Dinamo. É ganhar e ganhar bem. E olha a bola lá na área, VAR, Valentina. O contra-ataque. Eu não tô vendo o Hulk, o número 10 nosso, velho. Tá osso pra jogar no Hulk. Quem fez o gol foi o Pato. Olha o Urso, pegou a bola. Começa com o Magalan. Magalan recomeça com o VAR, Malin. São zagueiros experientes. Rafael na direita. Hulk domina a bola. Achou bem o Urso. O Urso se apresentou. Tentou o Urso. Recuperou o Urso. Vai tocar lá. Olha a chance do gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol do Cardiciri. Renata Augusto. Outro golaço. Renato. Renato. Renato Augusto, número 11, faz o segundo aqui pro Cardiciri. O Thiago comemora aí, ó. Olha lá a comemoração dele. Vamos, vamos, vamos. Renato Augusto. Dinamo 0, Cardiciri 2. É, comemorando porque sustos não estamos mais passando. O Henrique Ganso. Achou bem o toque pro Hulk. O Kardec tá passando. A chegada é venenosa. Renato Augusto. Olha o Douglas Luiz. Bateria pro gol. Não deu. Cruzamento do Renato Augusto. A chance era boa. Douglas Luiz. O Ganso vai virar o toque. Chance para o Coentrão. Não deu também. 88. Uma vitória não muito simples. 2-0. Tá de bom tamanho, acho que foi o maior resultado nosso na Champions League. Foi todos os resultados 2-1, 3-2, 1-0. Nunca fizemos dois gols a mais do que o nosso adversário. E com vocês, estamos classificados? Estamos classificados? Velho, segura. Parece que o Cardiciri fez um milagre e classificou. Segura, dá um play. Classificamos ou não, pessoal? Vamos ali avançar. Classificamos. PSG 1, Bayern 2. Velho, fizemos história. Meu amigo. Melhor jogador do mundo é o Lewandowski. Cara, sem reação. Fizemos história. E o que eu mais fico feliz é porque jogamos na raça. E talvez eu não vou ser campeão da Champions League, mesmo se eu fazer um próximo ano, porque também, cara, eu pretendo fazer ou esse ano do modo carreira ou terminar no próximo. Se nós ganhar a Champions League, eu não quero mais sofrer. Acabamos nesse. Se não ganhar e nós classificar pra Champions League na próxima temporada, nós faz mais um aninho aí gravando o nosso modo. Mas, cara, o que é importante é que nós foi na raça mesmo. E uma vaga pras oitavas foi sensacional. Desbancamos Neymar. Neymar, Mbappé, Di Maria, Cavani, Thiago Silva, Marquinhos, Daniel e muitos jogadores. Desbancamos um time bitrilionário e um time modesto da Premier League, que fez história na última temporada ficando em quarto colocado. Agora faz mais história ainda, caindo no grupo da morte e passando para a próxima fase.
tá bom? Ganhamos muito dinheiro, tá? Ganhamos 27 milhões só por passar aí. Não foi o clube que deu, foi a competição. E isso já ajuda muito o nosso orçamento para a próxima temporada, tá bom? Este episódio vamos encerrar por aqui. Foi sensacional o episódio. Eu espero que vocês tenham gostado. E de coração, velho. Fizemos o impossível e passamos. Valeu, um forte abraço. Deixa o like. Certeza que você vai deixar, porque esse episódio jogamos duas partidas e ganhamos duas. No próximo episódio fazeremos três partidas, beleza? Se inscreva-se no canal, seja parte da família aqui do Thiago e venha sofrer junto com nós.